Dentre vários os planejamentos que eu tive para a comunidade altogarcense, o combate aos crimes praticados no âmbito de violência doméstica é um deles. É importantíssimo que dentro da sociedade haja uma rede de enfrentamento instalada para que as vítimas tenham um acompanhamento desde o momento em que o crime acontece. Então, a reunião hoje, ela reuniu todos aqueles representantes da segurança pública, Polícia Judiciária Civil, Defensoria Pública, Ministério Público, componentes da organização da sociedade civil, nós do Poder Judiciário, tentando trazer, juntamente com o CRAS, que faz esse acompanhamento e também atende, os psicólogos do município, para que a gente possa fazer essa verdadeira rede e que ela consiga se movimentar em sua plenitude a partir do momento em que somos notificados e que sabemos que alguma cidadã daqui de Alto Garças foi vítima de violência doméstica. É através da criação dessa rede que nós vamos fazer um impulsionamento, tentar ir atrás, inclusive a prefeitura tentar ir atrás de algum motel, né, depois de uma licitação, ou de uma casa, de um abrigo para poder receber essas vítimas, para que elas possam se sentir amparadas, porque muitas delas são agredidas, seja das várias formas, não só física, mas psicologicamente, ou uma agressão patrimonial, e continuam em silêncio, sendo vítima dessa violência porque não tem aonde ir, não tem onde levar os seus filhos, porque muito pior do que a dependência financeira é a dependência emocional delas. E muitas vezes elas não conseguem quebrar esse ciclo. Então, com a população de Alto Garças sabendo que nós temos uma rede de enfrentamento, que começa desde os policiais militares que fazem o atendimento das ocorrências, até a ponta, quando chega a nós do Poder Judiciário, elas se sentirão mais seguras para poderem ir atrás e pedir socorro. A gente percebe que essa é uma preocupação da doutora Amanda desde que a senhora chegou aqui no nosso município, notando os altos índices de violência aqui na cidade. Exatamente. Se nós formos dar uma olhada no nível de ações criminais que tramitam perante o Poder Judiciário de Alto Garças, cerca de 70% dos processos crime envolvem vítimas de violência doméstica. São todos esses que são abarcados pela Lei 11.340. Inclusive, essa é uma das Semanas da Paz em Casa, que são semanas que nós damos prioridades para impulsionar todos esses processos. Então, é um número alarmante. E o que acontece é que essa violência recorrente, ela ocorre com a vítima várias vezes e às vezes ela não se sente protegida pelo sistema de justiça, às vezes ela pensa que ela foi à delegacia e que aquilo não foi resolvido, ou às vezes ela tem dó do parceiro e não quer levar aquela notícia, às vezes ela quer desabafar, mas tem medo daquilo se transformar numa denúncia e o parceiro ser preso. Então nós precisamos trazer à população de Alto Garças informação e conhecimento, e as vítimas saberem que possuem um sistema, tanto de justiça, tanto comunitário, que está de portas abertas para poder receber essas denúncias. A gente pode dizer que essa reunião de hoje é uma semente para um futuro melhor. Exatamente. A minha intenção hoje, junto com a Ana, é tentar plantar essa semente em todos os setores da sociedade, porque o judiciário não funciona sozinho, a polícia judiciária civil não funciona sozinha, o sistema de justiça e os membros da organização da sociedade civil, porque o problema da violência doméstica é uma questão de saúde pública também. Então, as pessoas da comunidade precisam entender que elas podem ajudar e elas podem fazer a parte delas. Tanto que líderes de organizações religiosas estiveram presentes hoje para poder também fazer parte dessa rede.